Olá, gente. Meu nome é Tiele, tenho 25 anos. Eu sou artista de rua já há 4 anos. E pra mim, basicamente, a música é literalmente a verdade. Quem você é. E na rua é literalmente isso. As pessoas vão passando e você vê a verdade no rosto das pessoas. Mas aqui a verdade é a mesma, que eu estou olhando no rosto de vocês também. Vocês, jurados lindíssimos, querem me dar a honra de cantar comigo? É nóis! Vamos lá! Você conhece? É, tipo de rua. Reflection in the mirror. Why am I doing this to myself? Losing my mind on a tiny error. Tem notas agudíssimas dessa música. Ela tá super segura. I'm kneeling left to wheel me on a shelf. No, no, no. Be true to you.